A dona onça tá ajudando a avó dela, ó. Lavar os machitos, né, dona onça? Ó, a dona onça ajudando a avó dela, ó. Ó o machicho aí, ó. A dona onça é trabalhadeira, ó. Ajudando a avó dela. Inscreve aí no canal da minha gata, ajuda aí, ó. Crescer o canal dela. Beber água no código. Fala pra ela, dona onça. O código tá longe. Aí, ajuda nós aí, ó. Crescer o canal da dona onça. A dona onça trabalha. É uma gata trabalhadeira. Você não tá vendo ela ajudando você, não? Vai beber tudo.